cuidarei de você. Bombas? Só por cima. Os adversários atacarão em 30 segundos. Vou aproveitar a calmaria enquanto posso. Adoro essa época do ano. Eu me misturo fácil na multidão. Alguém pediu um médico? Preciso de assistência. De volta, estaca zero. Chega de moleza, todos pro ponto. Sistemas ofensivos ativados. Protocolos de cura em andamento. Que eu veja aquilo que está além de minha visão. Precisando de um médico? Estou aqui. Bom trabalho! Pronto para bater! Preste para levá-lo! Agora eu vou mostrar! Vamos deixar você novo em folha! Dano amplificado! Estou sob ataque! Da medicina moderna. Chega de leseira. Pro ponto. Eles estão capturando o objetivo. Detenham-no! Pode atravessá-lo! As maravilhas da medicina moderna. Potencial de dano estendido. Vamos deixar tudo pronto para a batalha. Heróis nunca morrem. Volta, estaca zero. Um
com cultura cairia. Está me atacando! Opa! Onde é a dor? Eles estão me cercando! Onde estávamos? Sequência de cura iniciada. Vamos atravessá-lo! Você está de volta à estaca zero. Não se preocupem, amigos! Precisando de um médico? Eu protejo você. Heróis nunca morrem. De volta à estaca zero. A carga chegou ao ponto de controle. Protocolo de coelho da fome. Vamos à luta! Estou aqui! Trabalho é sempre interrompido. Pede pra nerfar, noob! O suporte será... Heróis nunca morrem. Heróis nunca morrem. Novinha em folha. Isso vai me proteger. Todos os sistemas checados. Não! O jogo vai esquentar. Preciso de assistência. Ir para onde precisam de mim. Franco atirador, tomem cuidado! A carga está se aproximando do destino. Eu protejo você. Using the KO team! Meu trabalho está é na minha mira. Agora. Estou aqui. Faltam 60 heróis nunca morrem. Inicializado. Ah!
chegando no Observatório Gibraltar. Prepare-se para se defender. Construir para destruir. É hora de agir. Eu penso. Um submarino. Nada. Os adversários atacarão em 30 segundos. A marca do dragão. Essa aqui tem futuro. Vamos começar. Uma obra de arte. Podia fazer isso aqui. 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Detenha a carga. Estão atacando minha torre! Minha torre! E aí, estão sentindo? Tenho grandes planos pra você. Vamos lá! Espera pra você ver o que eu tenho em mente. Ei, eu trabalhei duro nisso. Vamos começar! Minha torre! Junte-se. Essa aqui tem futuro! Torre encantada! Ei, eu trabalhei duro nisso! Cheia de potencial! Hora de arregaçar as mangas. Necessito de armadura. Preciso de armadura. Junte-se a mim. Acho que eu posso usar isso aqui. Armadura! Agrupem-se comigo. Agrupem-se aqui. Quem quer a armadura? Tenho grandes planos pra você. Torre encantada! Não se preocupem, amigos! Eu serei o seu escudo! Obra prima! Isso aqui vai ser bem útil! Armadura! Tenho uma armadura aqui! Aí, parou! Só tamanho do equipamento. Deixa minha torre. Vamos, aguente. Acho que eu posso usar isso aqui.
Bom trabalho, quem quer armadura? De amigo sueco. Armadura, quem quer armadura? Barreira ativada. Você está aqui. Sinta a tranquilidade. Onde está sob ataque? Problema da esquema. Isso aqui vai ser bem útil. Vamos começar. Isso vai servir. Faltam 60 segundos. Hora da martelada. Prepare-se para atacar. Pelo nosso mundo. Winston, acho que uma dessas equações está errada. Esperar não me... Quero ver você atravessar isso aqui. Ah.
O ataque começa em 30 segundos. Eu lembro de ficar nesse posto. Eu pegava o maior bronze, bora? Oi! Chega de esperar, bora pra luta! Olha isso!
aguenta. Viajando para Eichenwald. Vale a pena lutar pelo nosso mundo. Isso vai bloquear os inimigos. Prepare-se para atacar. Aperta o passo, gente boa! Vale a pena lutar pelo nosso mundo. É bom sair do laboratório. Eu vou recuperar a arma do aluno, mestre. Saudações! De curar! O ataque começa em 30 segundos. A destruição causada pelos Omnipus aqui me lembra de casa. Agora eu vou mostrar como se faz.
isso vai impedir? Construir para destruir. Vamos começar. Opa, opa, opa! Segurando!
Tenho grandes planos pra você. Torre implantada. Olha só essa belezura. Vamos começar. Agora sim. Tenho grandes planos pra você. Estou atacando minha torre!